você não me deixa ser uma pá! E agora, porque é babado. Queria compartilhar um momento muito sério da minha vida. Briguei com meu namorado, a gente tava vindo de Fortaleza pra cá. Já foi babado. Não, bicho. Eu precisava, sabe, sem compartilhar. Pior. Não tava nem. Deu puto. Deixa eu passar, tá chorando ela. Ô, bicha. Ai. Eu acabei de observar, mas eu queria pedir desculpa. Amor, porque brigamos? Imagina tão dentro de um vestido, o apartamento vazio, só lembrando cantar os erros. Divina luz, descendente de mãe Eva. Pode